Ford comemora a produção de 1 milhão de vans Transit nos Estados Unidos e a liderança do modelo tanto no mercado americano quanto na Europa. Ford comemorou 1 milhão de vans Transit produzida nos Estados Unidos desde o seu lançamento em 2014. Além disso, a montadora também comemorou mais um semestre na liderança do segmento, posição que mantém desde 2015 naquele mercado. No acumulado de janeiro a junho de 2021, a Transit vendeu 68.653 unidades nos Estados Unidos, que correspondem a uma participação de mais de 33% na categoria de vans comerciais. Considerando toda a linha de veículos comerciais da marca, que inclui também os modelos Série E, Série F e Ranger, a Ford teve um crescimento de 9,6% nas vendas no mercado norte-americano no primeiro semestre. Líder de vendas também na Europa, a Ford Transit é um sucesso global, com mais de 10 milhões de unidades produzidas no mundo. Reconhecida pelo desempenho, segurança, qualidade e baixo custo operacional, a linha tem agregado continuamente novas tecnologias. Essas evoluções tecnológicas servem para aumentar a produtividade dos transportadores, incluindo recursos avançados de conectividade e assistência ao motorista. Em breve, a linha começará a ser produzida também na América do Sul, para atender o mercado da região.